E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? Aqui quem fala é o Emerson do canal Emerson Weasley, o canal que fala sobre a rocha e a rochadeira. Hoje eu vou falar para vocês um pouco sobre a saída de Coyote para a Banda Luxúria. Então, roda a vinheta e vamos logo ao vídeo. Gente, todos nós sabemos que o Coyote é um dos maiores cantores de rochadeira. E na Banda Luxúria ele fez o maior sucesso no ano de 2014. Fazendo vários shows no Brasil e fora do Brasil. E eu já tinha anunciado aqui várias vezes no canal que o Coyote seria o novo vocalista da Banda Luxúria. E é, agora é oficial e o Coyote é o novo vocalista da Banda Luxúria. E ele deixou um vídeo aqui falando um pouco sobre sua volta para a banda. Mas antes de ir ao vídeo, eu gostaria de falar para vocês que gostam da rochadeira, que se inscrevesse no meu canal e ativasse as notificações, porque quase sempre eu estou postando vídeo novo aqui no canal. E também eu trouxe essa semana um pouco falando sobre Marlon Góes, o top da galáxia, que ele vai voltar para um projeto solo. Eu vou deixar esse link aqui em cima no card e também na descrição e no final do vídeo para vocês poderem ir lá e conferir. Porque o Marlon Góes também cantou demais nos anos de 2015 para 2016. Cara, ele fez maior sucesso aí e ele é um dos grandes cantores aí de rochadeira também. Então, voltando ao Coyote, ele é o novo vocalista da Banda Luxúria e deixou um vídeo explicando a sua volta. Então, vamos lá ao vídeo. Salve, salve, galerinha. Boa noite, né? Primeiro lugar. Então, eu falei pra vocês que a gente tinha uma novidade, né? Eu tinha uma novidade pra passar pra vocês, mas... Então, a novidade é essa. De volta, como se diz, de volta pra casa. De volta pro Luxúria. Recebi o convite e... Achei top voltar de novo. Achei legal. E espero que vocês gostem. E eu acredito que gostou demais, né? Os comentários estão muito bons, tudo positivo. Pela minha volta, agradecer ao Ricardo, ao Rafael. E falar que o putão vaidoso tá de volta. A culpa é de Ricardo e Rafael Moura. R.A. Produções. Nós estamos juntos, gente. E o Coyote deixou um vídeo mandando um recado para todos os compositores. Vamos lá ao vídeo. Olá, gente. Boa noite. Gente, só passando aqui para deixar um recadinho aqui para os compositores do Brasil. A galera aí que sempre manda música pra mim, vocês poderem passar pra mim aqui, pra gente negociar, trocar uma ideia, conversar. Mas, gente, música boa, gente, mas boa mesmo, música pra chegar e acabar com tudo, viu? Tô aqui, só via direct, deixo o contato e a gente... Tô com um contato novo, perdi aquele contato antigo e... Tiver música... Boas músicas, realmente interessantes. Tô precisando muito. Então, gente, é isso. O Coyote deixou o recado aí. Vocês que tem aquela música top, é só enviar pra ele lá. Porque, velho, tem uma música na Banda Luxúria, é sonho de qualquer um. E eu tô ligado que você aí faz uma música top. Então, manda lá pra Luxúria, porque, gente, o Coyote voltou aí. E eu espero que ele faça o mesmo sucesso do ano de 2014. Porque o Coyote canta demais, cara. E assim, a voz dele é incrível. E ajuntou uma coisa com a outra, velho. Então, tá bom demais. A Luxúria agora está com esse representante, que é o Coyote, que é bom demais. O Coyote canta pra caramba. E eu gostaria de ouvir o comentário de vocês. O que vocês acham da volta do Coyote pra Banda Luxúria? Comenta aí embaixo aí. Pode comentar aí, que eu sempre estou olhando os comentários e eu vou interagir com vocês. Então, comenta logo aí um monte de coisa que vocês achou. Eu postei uma enquete aqui também nos meus stories. Eu gostei muito dos comentários. Então, comenta aí o que foi que vocês achou. E também manda uma mensagem lá no meu Instagram, Emerson YouTube, lá pra nós trocar uma ideia. E você dá uma sugestão de vídeo também. Então, beleza? Esse foi o vídeo de hoje, só pra esclarecer isso pra vocês. Se gostou, né? Dá aquele like e ativa as notificações pra ficar por dentro de tudo que acontece no Arrocha e no Arrochadeira. Tamo junto, rapaziada. Faz o Elo.